Daniel, eu tô na mesma briga com o PSL. O senhor é um coronel? Sandro. Os filhos desse só das mães, gentil, pátria amada, Brasil. Ficar eternamente resplendido ao som do mar e à luz do céu. Eu sou perto do Netinho da Bahia aqui. Netinho da terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Amém!